participemos na aclamação de Cristo Rei e Salvador do mundo, que é feita com o lançamento de folhas de oliveira sobre cruz. Num segundo momento, contemplamos o bater à porta com a cruz. Ela é a chave que definitivamente nos abriu a porta da vida em Deus. Ave Rex Noster Filii Davi Redemptor Mundi. Ave Rex Noster Filii Davi Redemptor Mundi. Levantai a porta dos vossos umbrais, alteai-vos pórticos antigos, e entrará o Rei da Glória. Quem é este Rei da Glória? O Senhor forte e poderoso. Levantai a porta dos vossos umbrais, alteai-vos pórticos antigos, e entrará o Rei da Glória. Quem é este Rei da Glória? O Senhor poderoso nas batalhas. Levantai portas dos vossos umbrais, alteai-vos pórticos antigos, e entra o Rei da vossa glória. Quem é este Rei da glória? O Senhor dos exércitos.